Nós estamos num lugar assim fantástico, que aqui dá para ter uma ideia geral da configuração geográfica da cidade de Jerusalém em suas várias épocas, né? Que mostra o relevo exato de Jerusalém, desde o Monte Moriá, que está aqui, até o Vale do Cedrón, o Vale de Josafá, que está aqui, até todo o contexto da cidade. Primeiro, vamos por parte. São casas. Aqui nesse teto vermelho está o tanque de Betesda. Agora estamos entendendo a configuração do tanque de Betesda. Lembra que eram duas partes que nós vimos lá agora, ainda há pouco? Uma mais em cima e outra mais embaixo? Olha o tanque de Betesda, água no meio. E olha a proximidade do templo, tá vendo que eu falei? Que o templo estava às costas do tanque de Betesda. Aqui essas quatro torres. O que, que é? Fortaleza. A Fortaleza da Tonha. Da Toinha. Fortaleza de Marco Antônio. Vulgarmente conhecida como Fortaleza da? Antônia. Ela tá Toinha lá. Minha sogra é a Toinha. Fortaleza da Antônia é onde Jesus então vai ser chicoteado aí dentro, vai receber a coroa de espinho e vai sair em direção à Via Dolorosa. Colado ao templo, época de Páscoa. O que acontece? Pilatos tinha que estar protegendo, tinha que estar onde, onde tinha muita gente, concentração de pessoas, poderia ter uma revolta. Então Pilatos vai ficar aqui na Fortaleza de Antônia, bem perto, olhando para o templo. De cima da Fortaleza de Antônia, os soldados tinham visto do que acontecia com as 100 mil pessoas que cabiam no pátio do templo. Lembra que eu falei quando subimos lá? Que cabia cerca de 100 mil pessoas aqui em cima? Daqui está todo mundo de olho. Se vai surgir alguma revolta ou não. Muita gente, era perigoso. Vale do Cedrón ou Vale de Josafá. Vamos descer. Não tem importância, nós temos uma vista melhor do templo. Com o Palácio de Herodes, que está do outro lado. Nós vamos ver quando se passar por lá, que também não tem mais notícia. Esse muro aqui, notem que tem outro muro. Desce. Vale do Cedrón ou Vale de Josafá e uma cidadinha. O que, que é isso aí? Cemitério. Não. É aqui que estava a cidadela de Davi. Olha, bem pertinho do Monte Moriá, onde o Araúna, o rei, ofereceu para ele o terreno lá em cima de graça para construir o templo. Ele disse que não, vou comprar, e pagou. Está bem pertinho aqui. Então Salomão constrói o templo lá. E Davi transfere, a corte foi transferida duas vezes. Primeiro, quando Davi foi reinar em Hebron por 7 anos e meio, ele traz a corte de Hebron para Jerusalém com a arca, e eles vêm dançando na frente da arca, lembra? Hã? Milca vem dançando e tal. A arca vem dar aqui, vem morar em tendas aqui na cidadela de Davi. Pequenininha ali, ó, aberta. Aberta ali. Bem, lá está a Fortaleza da Antônia, naquelas quatro torres. No meio dela tem uma escada que desce. Aquela escada lá, vindo para cá, é a Via Dolorosa. Vai sair por essa porta aqui, Jesus com a sua cruz. Vai sair por essa porta pequena aqui, nessa muralha. E vai vir até essa pedreira aqui, onde foi crucificado e sepultado. E é esse lugar que a rainha Helena comprou no ano 335, após o Concílio de Nicéia, e construiu a Basílica do Santo Sepulcro. Ficava fora das muralhas da cidade.